Vamos agora começar a nossa conversa. Estamos recebendo aqui o secretário de Desenvolvimento Social de Itajubá, meu amigo Robson Vaz. Robson, bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia aos meus amigos aí que acompanham o programa Conexão Itajubá. A todos os ouvintes da Panorama FM, é sempre um prazer estar com vocês aqui. E cumprimento também o diretor-geral do CINEA, Silvio Gutierrez. Silvio, prazer te receber. Bem-vindo ao Conexão Itajubá. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia aí a todos os ouvintes da Rádio Panorama FM. É um prazer estar aqui com vocês e espero estar conversando um pouco. Pois é, ô Silvio, vamos começar já falando como Robson está ligado aqui no YouTube ainda, na internet. Robson. Orkut. Como é, eu sou um cara como moderno, é que o Sérgio, antenado nas coisas. Como é que o Silvio voltou aqui a Itajubá? Como é que foi a história da vinda do CINEA? Eu tive conhecimento na época, através de um dos funcionários da empresa do CINEA, do interesse do CINEA em expandir em cidades com porte semelhante a Itajubá. E daí eu fiquei em cima, na época. Eu lembro que o representante do CINEA me informou a respeito que se o município cedesse uma sala em torno de 700 metros, daí eles iam estudar a possibilidade de vir para cá montando uma sala de cinema e tal. E a gente não tem essa estrutura em Itajubá, não temos salas assim em Itajubá, numa área que seja propícia para um negócio do ramo de um cinema, na área central, com estacionamento, e enfim, nós sabemos que hoje ponto comercial em Itajubá é difícil. E daí nós oferecemos para ele, lembro que conversei com o Rodrigo, falei: Rodrigo, estou em negociação com uma empresa de cinema, e aí, como vamos fazer? Podemos oferecer um terreno para a empresa? O Rodrigo falou: pode oferecer. Daí eu conversei com o Silvio. Daí, na verdade, esse representante do CINEA, eu levei a proposta, né? Falei: agora não é comigo, agora tem que ser com o chefe, que era o Silvio. E daí nós ficamos ali durante algumas semanas tentando conhecer o Silvio pessoalmente. Quando nós tivemos uma oportunidade do Silvio passar em Itajubá e conversarmos pessoalmente, eu lembro que eu fiz um pequeno tour com o Silvio, né, Silvio? Nós passamos em frente a algumas universidades, a Unifei, a SESM, enfermagem, medicina. Falamos sobre o distrito industrial de Itajubá, todo o potencial, não somente de Itajubá, mas também da micro-região nossa. E levei o Silvio para conhecer o Parque Municipal e o teatro. E eu lembro que o parque, na época, ainda estava... A pista de caminhada ainda era de terra. Isso faz dois anos e meio, mais ou menos. Um pouco menos de 2 anos e meio. E o Silvio, quando ele viu aquele ambiente do parque, do teatro ali de ponta, tudo mais, ele aceitou o desafio, né? Vamos dizer assim. Não sei o que passou pela cabeça do Silvio na época, mas eu lembro que ele topou o desafio. Daí eu marquei uma entrevista com o prefeito, né? Com o Rodrigo, e apresentei o Silvio para o Rodrigo, já com essa formatação da intenção pronta. Daí depois, em cima disso, começamos a trabalhar no protocolo de intenção, toda aquela parte legal, né, de mandar o projeto, de criar o projeto, passar pela prefeitura o projeto, mandarmos para a Câmara Municipal. Enfim, foi uma caminhada aí de 2 anos, vamos dizer assim, e hoje a gente vê esse cinema sendo uma realidade maravilhosa para o nosso município. E é importante, Otávio, frisar que é o seguinte: o cinema não é apenas uma oportunidade de lazer, ele vai muito além disso. Ele é uma oportunidade de autoestima do nosso povo, da nossa região. Na parte econômica, antes nós tínhamos dinheiro que trabalhava em Itajubá, que era ganho aqui em Itajubá, era gasto em outras cidades, Pouso Alegre, Lorena, Guaratinguetá, enfim. Hoje, o cinema, das pessoas que têm a oportunidade de ir no cinema, fica em Itajubá, e nós ainda vivemos um centro de referência para a micro-região. Final de semana eu estava lá com os meus filhos, encontrei gente de Marmelópolis, Brasópolis, Piranguinho, Maria da Fé, enfim, várias cidades da região já utilizando também. Isso gerou empregos, impostos, enfim, é toda uma série de benefícios para o nosso município que vai muito além do lazer. Né, isso é importante frisar muito bem isso, porque é um ganho, assim, eu diria, incomensurável para o nosso município. Claro, integrou claro. Ali o parque, né? Claro. Agora vamos saber do Silvio. Por que Itajubá, Silvio?
Pois é, Otávio, a gente até estava lembrando aqui da história aí de aproximadamente uns 10 anos atrás, que a gente já vislumbrava e já estava até como certa a vinda. Nós nos encontramos no Canal 20, né? Quando eu estava no Canal 20 ainda. É verdade, então, é verdade. Faz bem tempo isso. E, então sempre foi um desejo, né, da empresa estar presente aqui em Itajubá. Então, o que aconteceu de diferente foi que dessa vez, com o que eu vi no parque, com o que eu vi o que o Rodrigo tem feito ali, e eu tinha já um desejo e já um projeto antigo, assim, na minha cabeça, de fazer algo parecido com esse que a gente fez aqui. Então, eu vi que ele vinha de encontro. Então, Itajubá acabou que um escolheu o outro para poder desenvolver esse projeto. Conta rapidamente a história do CineA. O CineA, ele foi fundado em Machado, há 14 anos atrás, vai fazer 15 anos agora esse ano, né, com uma sala apenas, e fiz um laboratório lá de 4 anos para aprender como fazer tudo isso. E aí depois a gente começou o processo de expansão e aí não parou mais. E hoje a gente já está com 16 complexos, totalizando aí 38 salas, presente em 4 estados do Brasil. E você gerencia a pipoca até hoje? Exatamente, eu sou o maior pipoqueiro do sul de Minas. Eu estou colocando isso até como testemunho, que antes de entrarmos no ar aqui, o Silvio estava chamando a atenção do pessoal por causa de pipoca. Falei assim, tá dando problema na pipoca doce. Falei assim, o cara tá tomando conta da pipoca mesmo. Ô Silvio, agora quais são as propostas principais do CineA? É levar sucesso? É levar também filmes de culturais? Faz um mesclado? Ou faz uma varredura no que tá passando, tá dando ponta, tá fazendo muito sucesso nos cinemas e traz para Itajubá? Como é que funciona? Basicamente a gente entra no circuito de exibição dos filmes, né, que são lançamentos, que são os blockbusters, os filmes comerciais, chamados comerciais. Mas dentro desses ainda comerciais, tem muitos filmes que são considerados cultos, sim. Por exemplo, tem o Bohemian Rhapsody, que é o filme que conta a história do Queen, que a gente até fez aí já uma... Exatamente, me permite a interrupção. A Neuza Bittencourt está aqui colocando no Facebook. Parabéns pelo cinema. Eu queria saber se o filme do Fred Mercury... Sim. Não vai passar a tarde, pois sei que é um grande sucesso. Abraços. Exatamente. Então, esse Bohemian a gente acabou fazendo uma sessão especial na sexta e no sábado, né? À meia-noite. A gente gosta muito, a empresa, a gente tem como proposta fazer algumas brincadeiras, assim, passar em horários alternativos. Bacana, hein? E filmes alternativos também. Então a gente considera esse um filme cult, embora seja, sim, também comercial. Com certeza. Né? Ele ganhou aí o Globo de Ouro. E ele vai estar, então, já atendendo. Respondendo aí a Neuza. A gente vai entrar com ele em cartaz. Eu só não sei se vai ser à tarde, mas vai ser no horário mais comercial dentro. Eu acredito que nas 9 da noite, tá? Então, a partir de quinta-feira agora. Ô Neuza, então você vai ter que pedir pra alguém te levar no cinema à noite. Mas é um programinha legal, né? Excepcional, você não deve deixar de confirmar. Aliás, é um filmaço, hein? Filmaço. Então, o filme, a escolha da linha de filmes é em cima de blockbusters e o que tá agradando de fato o público. Sim, e acontece dentro desses filmes de linha, né, que a gente chama dos comerciais, tem muitos filmes que são considerados cults. E tem uma grande... atende aí uma grande demanda de público também. Isso é muito legal. O Silvio, o cinema ainda não acabou. Essa é a informação que a gente tem, que o CineA aqui em Itajubá ainda precisa, ainda tem algumas outros detalhes para ficar completo. O que é que está faltando? Pois é, a gente é porque a ânsia de inaugurar e a gente aproveitar as férias, né? Claro. Eu acho que era um momento que a gente não poderia deixar de... Se a gente, né, tinha oportunidade, eu falei, por que não inaugurar e aproveitar, já proporcionar o cinema aí de ponta nessas férias para o Itajubense. Agora, o que falta ainda, hoje estamos com 3 salas funcionando. Uma Dolby Atmos 4K, que é a sala 2, a sala 1 com projeção a laser, sala 1 e 3 e 4 com projeção a laser. A sala 4 vai inaugurar, eu acredito que até quinta-feira. E tem mais uma peculiaridade, a sala 4 é semi-VIP, com poltrona semi-VIP, então vai oferecer um conforto a mais aí pro cliente do CineA aqui em Itajubá.
Para quando, mais ou menos? Quinta-feira essa sala 4 já esteja pronta, inclusive para presentear aí com o Bohemian Rhapsody. Neuza, olha a importância. Agora o Fábio Daniel já está mandando aqui. Qual o valor dos ingressos? O valor dos ingressos, ele também segue uma linha aí comercial. Uhum. Ele está em o 3D, as salas melhores, que são não digo as salas melhores, mas assim, o formato 3D está em 28 inteira, né, e 14 a meia. E o formato em 2D está 22 inteira e 11 a meia, que é o que se pratica nos principais cinemas. Terceira idade paga meia. Terceira idade, sim. Opa, Otávio, você já paga meia, né, Otávio? Claro, óbvio, é por isso que eu tô perguntando aqui, pô. Não é o seu caso, Otávio. Quebra essa pra mim. Olha, bom, gente, antes que o pessoal peça aqui, nós não vamos fazer sorteio de ingressos hoje, que eu não vou fazer essa. Mas eu tô aqui negociando com o Silvio, brevemente, se dentro da possibilidade, começarmos a sortear também ingressos. Dentro das possibilidades também do Cinear, aqui no nosso Conexão Itajubá, para que você, ouvinte da Panorama, possa conhecer esse grande cinema. Ô Silvio, agora só para dar uma encerrada, como é que é a questão da autossustentabilidade? Pois é, como eu te disse, esse é um projeto que eu tinha na minha cabeça e a gente conseguiu concluir ele aqui em Itajubá. E é o primeiro cinema autossustentável do Brasil, se não do mundo. A gente não pode, né, afirmar, porque a gente seria uma varredura ainda mais complexa aí. Mas com certeza aí da América Latina é praticamente um formato quase de rua no cinema. Uhum. Então assim, vai totalmente na contramão do que se usa hoje, porque hoje todos os cinemas estão abrindo praticamente em shoppings, todo mundo está fugindo, fechando os cinemas de rua, e eu estou levantando essa bandeira e construindo aí um cinema de altíssima qualidade, tudo aquilo que você encontra no shopping, hoje na rua. E essa coisa da sustentabilidade é um desejo antigo que eu tinha. E a gente acabou concluindo isso, porque isso traz benefício tanto para o planeta quanto para a comunidade, e também para o bolso também. Porque assim, se a gente observar o quanto custa a energia elétrica hoje... Pois é, ele é autossustentável no quê? Ele tem uma usina de energia solar que converte energia solar em energia elétrica? Exatamente. Mas ele também tem uma parte de utilização de água? Exatamente, reutilização da água da chuva. A gente tem a gente armazena e depois reaproveita em alguns pontos, né, como descargas de banheiro, um monte de outras funções de regar as plantas do complexo, enfim, tem uma série de coisas que a gente acaba reutilizando essa água. Claro, claro. Bom, está num lugar excelente, né? Que é para ali a cidade tende a expandir, é o motivo pelo qual. E veio de encontro, né, com essa administração aí, que é elogiável, né, que sim, o Rodrigo e seus assessores todos estão fazendo. Então, assim, acho que veio com uma luva aí, com essa proposta que a administração pública está fazendo, com o que eu tinha de desejo. Aí, casou tudo, né? Casou, tá falando. Olha, Silvio, foi muito bacana, parabéns, cara, parabéns. Mas antes eu queria dar parabéns também ao meu amigo Robson, que teve essa visão, né? Conseguiu catar o Silvio no laço, vem cá. Mostrou a cidade toda e está aí essa realização fantástica que é o Cine A, presente, Otávio, em Itajubá. E é importante, duas coisas que eu quero falar aqui. Primeiro, teve um dia que um amigo meu falou um tom de elogio, né? Puxa, que legal, cara. O rapaz do cinema teve uma sacada genial de marketing e tal, fazendo cinema autossustentável. Eu falei, não é sacada de marketing. Ele é assim, ele tem essa cabeça, ele tem essa cultura. É verdadeiro na consciência dele, para ele. Virou uma sacada de marketing por ser verdadeiro para ele. Eu até brinquei assim, o Silvio é um rapaz que tem um Fusion híbrido, entendeu? É um carro híbrido, né? Que o carro faz 22 km por litro porque utiliza ali sistema de frenagem, convertendo em energia, né? Exatamente, assim, ele tem um sistema elétrico, né? Então, ele já tem essa cultura. E uma outra coisa, Otávio, eu gosto muito de analisar as situações... por várias óticas, uma delas pelo sentimento do ser humano. Eu acho que tudo que nós fazemos aqui, e eu digo até em termos de evolução espiritual mesmo, nós temos que converter as nossas ações em algum tipo de benefício para o ser humano. E quando eu falo em cinema, eu vejo isso como, até eu falei para o Silvio, a função dele eu acho assim fantástica, porque ele está
levando energia boa, energia positiva, alegria para as pessoas. Isso é fantástico. Imagina quantas pessoas, Otávio, que amenizam ali a sua solidão, a sua, seus momentos de tristeza, de sofrimento, de depressão, indo no cinema, tá? E interagindo com outras pessoas, sentando do lado de alguém para ver um filme, mesmo que não conheça. Essa energia contagia. Eu falo porque isso aí, eu já conheço com várias pessoas que se sentem sozinhas e vão pro cinema sozinho, e lá não se sentem sozinhos vendo um filme com outras pessoas. Você entendeu? Esse sentimento do ser humano é importantíssimo. Quantas famílias não nascem? Quantos casais no primeiro encontro, na fase do namoro, vão no cinema e de lá geram famílias felizes graças à energia positiva que o Silvio e outras pessoas como o Silvio que tem cinema emanam para o mundo. Então eu acredito muito nisso. Então eu acho isso fantástico. Eu acho isso fantástico. Já parabenizei o Silvio por causa disso. Eu acredito que tudo que a gente faz de converter algo que a gente, do nosso trabalho, para um benefício para a pessoa, para o ser humano como um todo, eu acho isso de uma grandeza muito grande. Porque nós estamos num mundo que as pessoas estão cada vez mais egoístas, pensando cada vez mais em si. As pessoas interagem pelas redes sociais, mas não conversam mais pessoalmente, né? Não mandam cartas, enfim. Manda emoji no WhatsApp, mas não dá um abraço quando vê um amigo. É verdade. De repente a gente vê umas situações assim que a gente vê. Esse crescimento pessoal, essa volta, igual o Silvio falou, essa cultura de ir na contramão, aonde o cinema vai para shopping, ele montar um cinema de rua, interagindo com todo um ambiente de lazer ali, que a pessoa hoje vai no parque, ela pode dar uma caminhada, tem o parquinho para as crianças de graça, tem se quiser gastar dinheiro, tem o cartódromo, tem restaurante, tem chuperia, tem o teatro, e agora tem o cinema interagindo com tudo isso. Então é fantástico mesmo. Isso daí. Itajubá, eu quero agradecer em nome da cidade, Silvio. Agradecer o Silvio por confiar e acreditar na nossa cidade. O Silvio investiu ali mais de 10 milhões de recursos próprios da empresa CNA. Não tem um centavo de dinheiro público naquela obra. É uma obra grandiosíssima, belíssima, padrão de primeiro mundo. Então o Itajubá está de parabéns tendo uma obra dessa. E o Silvio é o responsável por tudo isso, Silvio. Então eu quero aqui, em nome do Itajubá, agradecer você pessoalmente por isso, por acreditar na nossa cidade. Eu espero que você tenha muito retorno, não somente em Itajubá, mas também que isso seja uma vitrine fantástica para a sua empresa, que você merece tudo de bom de retorno nessa obra. É isso aí, Robson, valeu, obrigado. Silvio, muito obrigado por ter vindo nosso programa. Eu que agradeço o Otávio, viu, o Robson, eu sou muito grato também, porque assim, desde quando você me recebeu, tem o Israel também, que um cara fantástico, que também dá muita força pra gente lá, o próprio Rodrigo. Então assim, então essa tudo que está acontecendo do Cineá, esse formato de Cineá, que realmente é brilhante, eu concordo com você, porque a gente fez o melhor que a gente pôde fazer de investimento aqui, sim. E é uma vitrine, sim, tanto é que a gente sai em revistas, a gente está o tempo todo com artigos aí nacionalmente conhecidos. Então, assim, a gente está elevando, sim, o nome de Itajubá para o Brasil. E eu estou muito feliz, e principalmente com toda essa receptividade da cidade, com todos os envolvidos, né, da administração que tem nos acolhido, e toda a população também. Porque eu vou até citar um fato aqui, Otávio, que eu fiquei assim, impressionado, que ao sair das sessões, as sessões têm lotado algumas sessões, e a hora que saem todo mundo, eu vou ajudar, né? Muitas vezes eu vou ajudar a limpar a sala, eu vejo que a sala praticamente está limpa. Então, assim, às vezes teve 250 pessoas, então, assim, eu estou elogiando aqui de público a educação, a cultura desse pessoal aqui de Itajubá. Vocês bacana. Estão de parabéns. Bacana. E eu estou ainda mais feliz de estar aqui presente com vocês todos. Você tem que cuidar da pipoca. Ô, Otávio, quem vê o Silvio, você não imagina que ele é o dono da empresa, né? É um cara de uma humildade, de um coração enorme. Mas é o encarregado da pipoca. Silvio, valeu, obrigado. O meu caro Robson, valeu. Muito obrigado. Esse foi o diretor-geral, na verdade, o proprietário do Cineá, o Silvio Gutierrez Brites, participando aqui do Conexão Itajubá, juntamente com o secretário de Desenvolvimento Social, Robson Vaz.